Para a gente compreender perfeitamente o pacote de abril, é necessário localizá-lo com mais precisão, no ambiente político do período. O Geisel, quando assumiu, já assumiu num contexto de um revés político muito forte. Foram os resultados das eleições de 1964, nas quais o MDB fez 16 das 22 cadeiras do Senado que estavam em disputa. O MDB saiu de uma bancada na Câmara de mais ou menos 26% e foi para 44%. E no Senado, as eleições para o Senado, que era uma vaga só, elegeu 16 dos 22 cadeiras para o Senado que estavam em disputa, né? Então isso foi tido como uma certa derrota para o governo. Para tentar frear essa onda, esse tsunami, né, do MDB, então Geisel baixou o pacote de abril, né? Os senadores, quando vão ao plenário, eles têm essa preocupação, né? Eles têm que ser combativos, eles têm que cobrar o que Geisel havia colocado como compromisso político e que não foram cumprido, né? Eles têm que protestar, porém têm que fazê-lo com muito cuidado, com muita atenção, né? E essa tensão aparece a todo momento no plenário. A palavra ao senador Franco Montoro como líder do Movimento Democrático Brasileiro. Não queiramos nos enganar. A situação é grave do ponto de vista econômico, do ponto de vista social e do ponto de vista político. Permite, Vossa Excelência, sua parte? Com prazer. Eu entendo sua parte, que Vossa Excelência. Nós temos dificuldades, temos obstáculos, temos embaraços, erros centenários acumulados, mas não há gravidade na situação, Excelência. O país tem a sua ordem jurídica, tem o seu Estado de Direito, é um regime democrático. Agora, nominalmente, em termos práticos, não temos regime de exceção. O que há é uma denominação. Mas o AI-5, mas o fato é que o AI-5 tem tido gradativamente um manuseio e um acionamento cada vez mais escasso. Porque na realidade, senhor presidente, não se confia no povo, não se confia no Congresso, não se confia nos partidos, não se confia no Poder Judiciário. E só se confia no Presidente da República. O pretexto para editar o pacote era que a Câmara tinha rejeitado uma medida do governo para alguma reforma ou modificação no judiciário. Então, esse foi o pretexto, né? A desculpa, né? De editar ou de colocar o Congresso em recesso para editar esse pacote de abril, né? Esse é o ponto. Ao invés de ser a reforma do judiciário, o motivo central do pacote de abril, não, ao contrário, o que se tratava ali era uma reforma política para oferecer condições de sobrevivência ao regime militar, que naquela conjuntura encontrava-se já num seu processo inicial de dissolução e de queda de legitimidade, de quebra de legitimidade. Forma irônica das pessoas se referirem, né, tomando como metáfora um seriado famoso que existia na época, Homem de 6 milhões de dólares, né? Naturalmente, né, o que o caracterizava é que ele era tipo um Frankenstein, né, uma figura montada a partir de vários pedaços, né? O senador Bionico tinha exatamente essa característica. E também tinha o Homem dos 10 milhões de dólares também, tinha duas séries, né? Mas a mulher Bionico deu apelido para o senador
biônico. As charges do período sobre o senador biônico são terríveis, né? Porque mostra quase sempre a figura, né, de um robô, uma criatura composta, assim, indefinida, né, criada pela ditadura como um artifício político para interferir diretamente na vida legislativa. O dispositivo de segurança da ditadura militar continuava efetivo, né? A gente sabe disso, né? E a permanência do porão do regime, que era exatamente o funcionamento, né, daquelas estruturas paramilitares que tornavam possível o controle da vida política pelo submundo, pelo porão, né? Obviamente, né, era essa engrenagem do regime que arrepiava e trazia medo às pessoas, né? Esse período, então, é o período de dissolução do regime militar, que os militares estão procurando a todo momento, isso aí é muito claro, preservar os dedos e negociando os anéis. Sabe? Por decoro, por constrangimento patriótico, recuso-me a analisar o amontoado de medidas casuisticamente casuístas embrulhadas no pacote de abril. Seriam necessárias horas e horas, dias e dias, para o seu exame cabal. Todo mundo sabe, e foi dito e redito, que, primacialmente, elas visam a silenciar o país, amordaçar a nação e fechar todas as portas para que o povo não chegue ao poder através do MDB. Assim condenado a ser filho bastardo na casa grande dos senhores do Brasil.